As informações das câmeras. Você conseguiu? Tudo? Dá ele pra mim. Quero colocar num lugar seguro. A gente não precisa de evidência sobre nossos resgates. Por favor! Alguém! Para! Me ajuda, minha esposa. Tem mais alguém com você? Não, não, não. Ela tá ferida. Tranque esse lugar. Por favor. Não, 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 não! Ela foi mordida! Não. O que você fez? O que você fez? Um som de pequena morte à toa. Não! Espera! Você matou essa gente. Que observador, não é? Encantador, adoro um candidato a herói. Vamos ver se ele aguenta o teste. Ou amolece no final. Entrem aqui, rapazes. Vai, vai, vamos, vai! Vamos fazer disso uma orgia. Me dá reforço! Fogo! Quer isso aqui? Tô com ele na beira. Foi promovido, meu garoto. Experimenta isso. Tira essa merda daqui. Ali. Você caiu.
que quer que eu acabe contigo? Não! Cobertura aqui. Cobertura! Ah, não! Elimine-os! Algo chegando! Sobe chumbo, cuzão! Isso é doentio, moça! Tô ferindo! Tô vendo uma movimentação! Tá certo, aguente! Você consegue! Fogo! Vai morrer em ação, otário. Ali. Nocaute, seu puto. Elimine-os. Não. Vem cá ajudar. Ele apagar. Você vai explodir, menino malvado. Por que não tá tirando as pessoas daqui? Tamanho ego. Explode pra mim. Menino mal. No primeiro encontro, não. Eu não sou a prova. Peguei. Brinca direito. Não tô afim. Pronto. Tamanho é documento, garotão. Não é justo. Eu terminei primeiro. Ah!
Sou só eu. Estava morta quando chegamos. Ainda acha que o governo veio nos salvar, Nick? Vi com os meus próprios olhos. A mulher da TV, a chefe de segurança do Hanlock, está matando sobreviventes. Por quê? Faremos justiça quando denunciarmos e todos verem o que aconteceu. Justiça? Não vai trazer a Angel de volta, nem nenhum de nós. Nem sei por que a gente continua lutando. É por isso aqui. Olha pra ela, Red. Ela era da família. Não paramos de lutar quando é pela família. Ei, desculpa pelo que eu fiz antes. É difícil saber em quem confiar. Vou encontrar meus contatos. Vou te arrumar o combustível. Mas preciso de um favor. Me encontra na torre daqui a algumas horas. Eu te arrumo o combustível e a gente sai desse buraco. Juntos. Tudo bem? Vamos. Te vejo depois. Silêncio. Zumbis? Pior. Ei! Quem diabos tá aí? Fica longe da minha comida. Tem bastante aqui pra todo mundo. Tô vendo o jeito que você olha pra mim. Mas quer saber? Cansei de baixa caloria. Cansei de verdura. Tô com fome. Não dá pra você comer tudo isso. Fica olhando. Não! Não! Para com o estofamento! Fica longe da minha comida! Para! Vocês, magricelas! Acham que podem pegar o que quiserem, não acham? Que tem o mundo na bandeja. Caramba, ele só tava com fome. Ora, eu também, cuzão! Acho que já comeu o bastante. Tá me chamando de... gorda! Seu cuzão! Tá melhor agora? Não, tadinha! Espera só! Ninguém pode aguentar tudo isso. Mais uma pancada e você tá... Seu cuzão! Você é mais demais! O quê? Sério? Para logo!
Você é um nojo. Para! Não quero ter que fazer isso. É isso que você queria? Odeio ter que fazer isso. Vou precisar. Tô me sentindo muito mal. Meu Deus. Tipo, muito gás. Você me deu indigestão. Seu porco. Hora de... Epa! Este carro já era. Ei, não me assusta assim. O Red ainda não voltou. Que pena. É. Bingo! Mãos pra cima, todo mundo. Gary? Contou onde eu estava? Confiei em você, cuzão. Ah, se acalma, moça. Não é culpa dele. Achei que você não ia ter bulhões. No trabalho, então eu te segui. Certo, você é a moça que meu chefe tá procurando. Vem comigo! Anda logo, anda logo! Não limpem a área! Lá vem ele! Limpem a área! Annie! Deixa os outros! Nick! Ei, ei! Annie! Relaxa. O que aconteceu aqui? Onde estão? Invasão das forças especiais. Vocês sabem onde estão? Andam trabalhando em um campo de concentração improvisado nos últimos dias, cara. É no velho pátio de táxis em Ingleton. Devem estar lá. Conseguiu combustível? Primeiro a família, Nick. Droga. Precisamos ir. Olha, quer saber? Eu vou buscar apoio. Tem um pátio de carros usados em frente ao campo de concentração. Me encontra na cobertura do escritório. Lá a gente arruma um plano. Thank you.
mas o quê? O que tá fazendo aqui? Tudo bem? Precisa de ajuda? Ah, merda. Tá tudo bem, não vou te machucar. Acaba de entrar e já está se mostrando. Não tem razão para ficar excitado. Por que não vai? Até ali e lambe aquele pirulito pra mim. Ei, cara, eu não vou lamber nada seu. Que tal um pole dancing? Desculpa, cara, não tô afim. Ah, vai ficar. Aquela porta não vai abrir até que você comece a ser um pouco mais obediente. Se não me der ouvidos... Então, papai aqui vai ficar bravo! Então, por que não experimenta algumas das minhas sugestões? Talvez eu até coopere um pouco mais. Acho que devia se acalmar, cara. Sentindo nada! Preciso que você vá pra lá e se apresente. Não gosto do jeito dessa conversa. Brinca comigo. Me deixou com dor lá embaixo, seu provocador. Obrigado por me salvar de novo. Ai, meu Deus, obrigada.